Gravar, pronto. É, vou ter aqui para gravar. Aí, eu ele tá lendo. É o computador, acho que não é nem internet. Kate. Page 57. Key vocabulary. A. 1. Pills. 2. Herbal remedy. Ó, pills. Veja que é um pills bem nojento, bem fresco, né? Pills. Pode entortar a língua mesmo. Pills. E a outra, pills. Herbal remedy. Herbal remedy. Isso. Que são os remédios naturais, né? A base das plantas. 3. Antacids. Ó, 3 antacids. Aqui a gente usa separado, né? Antiácido. Aí eles juntaram a palavra só. Antacids. Que são aqueles efervescentes para enjoo, para mal-estar, para azia. 4. Cough drops. 5. Gente, para falar a verdade, eu vou até olhar aqui. Ao pé da letra, eu não sei se é antibiótico, cough drops. Porque assim, cough é usado muito na tosse. Só que nesse caso aí, cough drops, que são os comprimidos nas cápsulas. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que são antibióticos. Porque se você for traduzir ao pé da letra, você vai achar que é xarope. Ah, já sei. Cough drop. São aquelas pastilhas, não é comprimido normal, não. Tipo, antibiótico, não. São aquelas pastilhas que você usa para garganta, para não ficar com aquela tosse típica da garganta, sabe? Eu tenho para mim que lá eles têm esse tipo de remédio, no caso, o xarope, em forma de pastilha, entendeu? Uhum. Entendi. É tanto que aqui tá, o pastilha para tosse. Painkillers. Painkillers, que são os analgésicos, tá? Que é pra dor. Repeat, painkillers. Painkillers. Six, cupping. Seven, acupuncture. Esse cupping, eu vejo muita gente fazer, mas eu, particularmente, eu morro de medo. Que é um negócio, eu não sei em português como é que chama. Que suga, sabe? Quem faz muito são atletas. É, na época, quem fez isso ficar muito famoso foi aquele nadador. Porque na hora que ele tirou a roupa de natação, ele estava todo roxo com aqueles hematomas. E são círculos assim certinhos, né? Que é justamente dessa terapia. É, em português, se eu não me engano, é ventosa que chama. Que são como se fossem uns copinhos que você coloca, suga. Por isso que põe aquele coágulo. Mas falam que os benefícios são, assim, maravilhosos. Veja, o Lucas não estava na aula, não? Apareceu aqui para ele entrar agora. Estou aqui também. Ah, tava... sim. Você estava ouvindo, então, não estava? Estou. Tá. Deixa eu voltar aqui. Cupping. Seven. Acupuncture. Acupuncture. Olha o nome chique. Acupuncture. Que é a nossa acupuntura, né, gente? Acupuncture. Repeat. Acupuncture. Acupuncture. Ai, minha. Massage. Massage. Adoro. Repeat. Massage. Massage.
Vejam que a sílaba forte é a segunda, tá? Massage. Porque senão a gente pode errar e falar massage. Tá errado, tá? Massage. 9. Yoga. Yoga. Page 57. Key vocabulary B. Why are you walking funny? Ai, meu Deus, eu botei. Peraí. Ok? Até aí tá todo mundo vivo? Ok. Até aqui tá tudo bem. Aí, ó. Ai, agora que eu tô vendo que tá tudo escondido. Porque eu li, ele era pra vocês marcarem um xizinho em tudo aquilo que foi falado no diálogo, mas agora que eu tô vendo que já tá tudo preenchido. Mas mesmo assim, eu vou colocar pra vocês ouvirem, tá? Page 57. Key vocabulary B. Why are you walking funny? Oh, I hurt my back and I sprained my ankle while playing with my kids last weekend. Didn't you go to the doctor? I did. He prescribed some painkillers. Why don't you try acupuncture and a massage? I guess that's a good idea. Então vocês iam marcar na realidade tudo aquilo que falava, né? Como a bonita aqui esqueceu de cobrir, ficou aí, então eu já deixei até o script aí para vocês acompanharem o diálogo, tá bom? Why are you walking funny? Esse walking funny, você pode assim, oxe, a pessoa tá divertida, tá andando divertida e tá com dor. Não é isso. É porque ele provavelmente tava andando de algum jeito assim que ficou tipo que engraçado. Tipo, por que você tá andando assim estranho? É nesse sentido que ela quis perguntar. Aí ele fala, I hurt my back, eu machuquei minhas costas, and I sprained my ankle, né? E ainda torci meu tornozelo. While playing with my kids last weekend. Então, enquanto ele estava lá brincando, né, com os filhos, com as crianças, ele machucou as costas e torceu o tornozelo. Didn't you go to the doctor? I did. He prescribed some painkillers. Some painkillers. Né? Então, foi o que o médico passou. Why don't you try acupuncture and a massage? Né? Por que você não tenta acupuntura e massagem? I guess that's a good idea. Ok? Ok. Gente, esse tá tão legível também. Tá horrível. Mas vamos lá. Você tem essa página do livro, Lucas? Essa página tem. Tá, porque tá bem ruimzinha aqui a imagem, mas aí você acompanha, tá? Ô, gente, a gente não fez essa página. Fez. Ah, até tá. Fez. Ah, tá. Page 50. A gente só fez a última página mesmo. E essa daqui da biografia? Essa aí a gente não fez. Nem eu essa, que... nem a... Certo. Biography, Helen Keller. Gente, por que que o livro trouxe a biografia como um gênero textual para vocês? De sugestão. Vocês estão estudando alguns aspectos do tempo passado em inglês, né? Vocês já estudaram o simple past, vocês já estudaram o past continuous, né? Estudaram já o there to be, que é o there is, there are, no passado também. Então, como vocês estão estudando o passado, é bem típico que vocês estudem textos biografia, o gênero textual típico do passado é biografia. Por quê? Porque uma biografia é um texto onde a maior parte do tempo vai estar sendo falado no passado. Quando a pessoa que você está falando sobre na biografia está viva, você faz o texto todo no simple past. E geralmente no final, como a pessoa ainda está viva, você muda para o present perfect, que ainda vamos estudar, eu acho. A gente não estudou ainda o present perfect, já? Acho que não. Não. Pois é, por quê? Porque o present perfect,
ele traz uma ideia de passado, mas de um passado que não foi finalizado. Ele tem ainda consequências no presente. Então, quando é uma pessoa viva, geralmente o texto é todo no simple past, se referindo à infância, a tudo que aquela pessoa fez. Quando chega no final, muda para o present perfect, porque aquela pessoa ainda está viva. Né? Então, fala onde ela tem morado nos últimos anos e tudo mais. Quando a pessoa que já morreu, então, usa o texto todo no simple past, porque tudo aquilo já foi finalizado. São ações que já acabaram, justamente porque a pessoa já morreu, certo? Let's read this biography, Helen Keller. Bom, Helen Keller was born on June 27, 1880, in Tuscumbia, Alabama. When she was around a year and a half old, she got very sick. She had a high fever and a bad headache for many days. After that, she couldn't see or hear. Até aí, vocês entenderam? Sim, entendi. Com quantos anos foi que ela começou a ficar doente? Ó, a year and a half old. Um ano e meio de idade. She got very sick, yes. And what did she feel when she got sick? O que ela sentiu? Oh, she had a high fever, tá? Lembrando que fever é febre, and a bad headache for many days. After that, she couldn't see or hear. Depois dessa forte dor de cabeça, ela não podia nem ver e nem ouvir. In 1887, Ellen's parents hired Annie Sullivan to help her. Annie taught her that objects had names. Peraí, gente, rapidinho. Pronto, desculpa. In 1887, Ellen's parents hired Annie Sullivan to help her. Annie taught her that objects had names. Soon, she could read complete books in Braille. Em inglês, eu acho que é Braille que pronuncia, né? When she was 10 years old, she could read and use a typewriter. Later, Ellen could say words. Then she was 16 years old. She attended Ai, gente, eu não consigo enxergar isso aqui, não. Eu não sei se é Radcliffe. É isso? Eu não consigo ver. Deixa eu falar. Radcliffe College for Women and graduated in 1904. During college, she began to write about her experience as a different Black person. She's certainly an example to us all. Ellen died on June 1st, 1968. Que exemplo, né, gente? É verdade. Ela cresceu cega, né, e surda. É, aprendeu a ler mesmo assim, né, em braille. É, ela tinha um equipamentozinho dela, né, aprendeu typewriter, que é aquela maquininha de digitar, né, mesmo sendo cega. Deu para entender? Deu.
Try to answer the questions without reading the text again. Vou perguntar e você vai tentar responder sem olhar no texto. Certo? Se conseguir lembrar. Eu sou péssima. Lucas, também. When was Ellen born? Se não souber, se falar, I don't know. I just remember that she was born on June, but I don't remember the year. The year. And the date? No. Me too. Eu também sou horrível. Yeah. Letícia, could Ellen read books in Braille? I think yes. Yes, she could. Eu não lembro. Que no caso está perguntando se ela conseguia ler em Braille, né? E sim. Fala aqui, ó. She could read complete books in Braille. Então ela aprendeu. Verdade. Lucas, what did Annie, no caso Annie Sullivan, what did Annie teach Ellen? I don't remember at all. I can't. No caso, está perguntando o que foi, né, que ela ensinou. Ensinou. Annie taught her that objects had names. Ensinou, no caso, os nomes das coisas, né? Letícia, how old was Ellen when she got sick? How old was Ellen? When she got sick? No caso, está perguntando quando, com que idade ela ficou doente? Isso. Ok. I don't remember, but I think 1 year. And a half. Yes. Ok. Agora vamos finalizar com a atividade de vídeo que a gente tinha hoje. Tinha, não tem hoje. Dá lição 6. Bom, nessa atividade, in this part of the page, you are going to answer without the video, ok? Vocês vão fazer sem o vídeo. The letter A. Matt. Prize, soup, reality show and coach, certo? O que vocês acham que cada figura dessa, qual palavra dessas aí, vocês acham que é de uma imagem? Escreva aí o que vocês acham. Pronto, gente? Pronto. Então, bora lá. Prize. O que vocês acham que é prize? Eu acho que é a segunda imagem. Segunda? Prize em português, por exemplo. You are in a competition, ok? Por exemplo, you are swimming competition. And you... One, certo? Você venceu. You are going. Ai, gente, não.
na rua com a zoada tão alta. Eu acho que é aquele carro de fumaça. Só que eu nunca vi um negócio tão alto. So, you win, okay? You are winner. So you are going to receive a prize. Você vai ganhar um prêmio, prize. De, aqui, ó. The third picture. Okay, Len? Prize. Okay. Soup. What is it? Soup. Soup is the first photo. The first photo. Exactly. É, muita gente confunde a pronúncia com soap. Soap, que escreve S-O-A-P. Só que soap quer dizer sabonete. Uhum. Tá? A pronúncia é soap. É tanto que soap opera tem a ver com ópera do sabão, mas eu nunca entendi porque tem uma história para o nome novela ser em inglês, soap opera, que é como se fosse ópera do sabão. Tem toda uma história aí por trás disso. E sopa em inglês é soup, ok? Reality show. I put the last photo. The last photo. A coach. The second coach. Coach is the person that teach the other people, okay? Usually, coach is the person that teach about some sports. Geralmente, a pessoa que ensina outras pessoas sobre esporte. É o treinador, certo? Ok? Ok. Ok. Bora fazer agora o vídeo... Mentira, a gente tem que ver o horário do tempo, né, do aplicativo. Oi? Tem que ver o quê? A gente tem que ver o tempo do aplicativo, se vai dar tempo de ver o vídeo todo. Ah, sim, eu acho que dá, porque o vídeo acho que só são 5 minutos ou 4. Ah, ok. Talvez não dê tempo da gente fazer a atividade, mas o vídeo eu acredito que dê, viu? Okay. Hey, Holly. I have news for you. Me too. You first. Okay. After graduation, Professor Olson nominated me for a position as the Sports Information Director. Can you believe that? He said that I am the right person to do it because I worked as an intern to support the athletic department. Okay, but what does a Sports Info Director do? As Sports Information Director, I'll help local, regional, and national sports journalists to get the stories they need from the school's coaches and athletes. I'll also coordinate the media coverage for various athletic events. That's simply awesome. I'm proud of you. And you? Tell me what happened. There's this reality show, So Fashion, that is going to choose a fashion designer, and guess what the prize is? $1 million? That would be wonderful, but it's also great. A course at a famous fashion design school in Paris. That's your dream. I'm sure you have a great chance. I'll see you on TV. It'll be fun. And what about Oliver? What's he up to now that he graduated? Oliver is thinking of doing something like Lawyers Without Borders. Wow, how altruistic. Isn't it? By the way, he's sick at the moment. What's the matter? It's nothing serious. He had a headache and he couldn't move his neck, so he went to a doctor. Fortunately, it was just a bad cold. The doctor only prescribed some painkillers. Why doesn't he take some herbal remedy and get a massage for a stiff neck? That's a good idea, but his girlfriend is taking care of him. She brought home some chicken soup her mother made, and I ended up having some too. Can't you make chicken soup? Of course I can. I could make soup when I was 12 years old, but why do you ask? Then you can make some soup for him. You ate his. Oh, that's not a problem. There was a lot of soup. In fact, he was eating it just a few minutes ago.
To be honest, I love chicken soup, and I just couldn't resist. Poor chicken. Oh, I forgot. You are a vegan now. Sorry. I'll make you vegan chicken soup if you get sick. Okay. Tell Oliver I hope he gets better soon. I will. See you tomorrow. See ya. Gente, será que não vai rolar esses dois de uma vez logo? Porque ela é a fim dele, eu acho, né? Ele, de vez em quando, apresenta umas crisezinhas de ciúme. Bora lá. Vocês estão aí? Tá dando pra me ouvir? Vocês estão me ouvindo? Tô ouvindo. Ah, tá. Watch the video and complete the tests. Match the characters with the icons. One item won't be used. Então, vocês vão relacionar, né, as características com os itens. O pior que eu coloquei aqui, ó, deixa eu só abrir aqui. Ah, vocês vão ligar, certo? Com os itens, sendo que one item won't be used. Um desses itens não foi utilizado. Por isso que em cima tem quatro, embaixo só tem três. Então aqui vocês vão ver o que é que tá falando sobre Adam, Holly, Oliver. Lawyers Without Borders, Sue Fashion, Top Designer, Sports Information Director. Number two, complete the sentence. Professor Olsen nominated for a position. Vocês vão completar, né? Ficou muito vago aí, porque não tem nenhuma alternativa. Vocês querem ouvir de novo? Eu gostaria de ouvir de novo, Titi. Eu também. Aí, bora fazer assim, ó, eu vou terminar de ler aqui para vocês se familiarizarem logo com as perguntas e já assistirem tentando encontrar as respostas do que está pedindo, tá? Então, vocês vão descobrir aí. O professor Olsen nominated. Em que o professor, né, Olsen foi nomeado for a position? Ou melhor, quem ele nomeou, tá? Number two. Fulano worked as an intern in the athletic department. Vocês vão ter que descobrir quem foi. Three. Is going to participate in a reality show. Four. In the reality show, is a course in tararam. O não sei o que lá no reality show é um curso de alguma coisa. Five. Fulano is sick. Alguém está doente. The doctor prescribed some tararam because it was just a tararam. Isso daí eu lembro. Seven. His tararam is taking care of him. Quem que está cuidando dele? Eight. Holly suggests some tararam and that tararam for the stiff neck. Para o pescoço doente lá, o que é que Holly, que a moça, sugeriu? Duas coisas. Nine, tararam, alguma coisa, could make soup when he was 12. Alguém sabia fazer sopa quando tinha 12 anos. Quem foi? Nossa, já vai acabar o tempo. Ten, alguém is a vegan now. Alguém é vegano agora. Vou colocar mais uma vez, tá? Eu acho que só vai dar tempo mesmo de colocar mais uma vez. Hi, Adam. Hey, Holly. I have news for you. Me too. You first. Okay. After graduation, Professor Olsen nominated me for a position as the Sports Information Director. Can you believe that? He said that I am the right person to do it because I worked as an intern to support the athletic department. Okay, but what does a Sports Info Director do? As Sports Information Director, I'll help local, regional, and national sports journalists to get the stories they need from the school's coaches and athletes. I'll also coordinate the media coverage for various athletic events. That's simply awesome. I'm proud of you. And you? Tell me what happened. There's this reality show,
So Fashion that is going to choose a fashion designer, and guess what the prize is? $1 million? That would be wonderful, but it's also great. A course at a famous fashion design school in Paris. That's your dream. I'm sure you have a great chance. I'll see you on TV. It'll be fun. And what about Oliver? What's he up to now that he graduated? Oliver is thinking of doing something like Lawyers Without Borders. Wow, how altruistic. Isn't it? By the way, he's sick at the moment. What's the matter? It's nothing serious. He had a headache and he couldn't move his neck, so he went to a doctor. Fortunately, it was just a bad cold. The doctor only prescribed some painkillers. Why doesn't he take some herbal remedy and get a massage for a stiff neck? That's a good idea, but his girlfriend is taking care of him. She brought home some chicken soup her mother made, and I ended up having some too. Can't you make chicken soup? Of course I can. I could make soup when I was 12 years old. But why do you ask? Then you can make some soup for him. You ate his. Oh, that's not a problem. There was a lot of soup. In fact, he was eating it just a few minutes ago. To be honest, I love chicken soup, and I just couldn't resist. Poor chicken. Oh, I forgot. You are a vegan now. Sorry. I'll make you vegan chicken soup if you get sick. Okay. Tell Oliver I hope he gets better soon. I will. See you tomorrow. See ya. Então vamos lá, né, gente? Lawyers Without Borders, Oliver. Soup Fashion, Holly. And Sports Information Director, Adam. Ok? Professor Olsa nominated Adam for a position. 2. Adam worked as an intern in the athletics department. Inclusive, foi por isso que ele foi nomeado, né? Que ele já teve essa experiência. 3. Holly is going to participate in a reality show. 4. The prize in the reality show is a course in Paris. 5. Oliver is sick. 6. The doctor prescribed some painkillers because it was just a cold. 7. His girlfriend is taking care of him. 8. Holly suggested some herbal remedies and a massage for the stiff neck. 9. Adam could make soup when he was 12. And 10. Holly is a vegan now. Eu dei uma corridinha assim porque o tempo vai acabar da aula, né? O treco já apareceu ali que faltam menos de 10 minutos para acabar a aula. Deu para vocês fazerem, para vocês acompanharem aí? Deu para entender a história? Deu para entender. Eles já se graduaram, né? E eles estão falando sobre como é que tá a vida deles pós-graduação. Ele foi nomeado lá pelo professor com esse cargo aí. É, inclusive, ela pergunta o que é que esse cargo faz, ele explica, né, que ele fica responsável por, se eu não me engano, reuniões e alguns eventos regionais, então eu já esqueci. E ela vai participar de um reality show, sendo que o prêmio para quem ganhar é um curso em Paris. E esse reality show que ela vai participar é na área de moda, né? Sim, fashion. Aí eles falam sobre o amigo deles, que é o Oliver, que está doente e seco. O que é que ele está sentindo? Cold and... Cadê? Stiff neck, né? Pescoço, tá bom. Mas ele já foi ao médico, ela sugere que ele faça a massagem e tome remédio natural. Ele fala que sabe fazer sopa, não é isso? Canja, que a gente chama aqui de canja, que é a sopa com galinha. Ela fica sem querer até acreditar que ele sabe fazer. Ele fala que faz sopa desde quando ele tinha 12 anos de idade. E aí quando ela fala, poor chicken, pobre galinha. Aí quando ele lembra, né? Oh, I forgot. You are vegan now, né? Que agora ela é vegana. Deu pra entender, amores? Deu para terminar a lição 6? Sim.
Então, vocês podem fazer a lição 6 toda. Eu vou publicar para a Marina a aula de hoje. E vocês fazem a atividade da lição 6 para a gente, na semana que vem, começar a lição 7. Semana que vem não, né? Essa semana, no sábado. Ai, gente, agora que eu lembrei. Sábado não, eu vou ter aula. Eu vou ter às 10 horas uma reunião até às 12, porque eu vou ser coordenadora do Enem. E aí vai ser a capacitação de todos os coordenadores no sábado. Então, eu acredito que... Titi. Oi. Qual horário que a senhora... Qual dia que a senhora poderia... O problema é que vocês estão todos os dias, todas as noites de vocês estão ocupadas. Porque eu posso qualquer dia... O dia que seria melhor pra gente... O dia que seria melhor pra gente, no caso, seria sexta. Mas essa sexta eu não vou poder. Eu tenho um compromisso e vai ser, tipo... Eu sei. 6:30, só que eu não sei o horário que vai terminar. A hora que acaba. Deixa eu ver. E se Lucas pudesse, Marina pudesse também, daria pra gente fazer amanhã. Não, mas amanhã eu não tenho ainda o material da lição 7. Eu tenho que esperar ainda eles mandarem pra mim, pra eu preparar os slides. O problema é esse. Deixa eu pensar, peraí. Só se a gente fizer... Vocês ainda estão tendo aula pela tarde? Durante a semana? Só a Marina que tem. É a tarde toda, né? São todos os dias. Ah, mas ela tá de férias, eu acho. Porque as escolas estaduais deram férias. Eu não sei se ela tá de férias. Talvez ela esteja, mas eu não sei se ela tá, porque ela tá com um projeto aí. Não sei se eles dão férias para isso. Eu vou perguntar a ela, porque eu acho que ela tá de férias. Porque, assim, as escolas do estado deram férias coletivas. Agora no mês de novembro. Sim, verdade. Eu vou perguntar, porque se ela puder... Aí é só viver direitinho. Aí a gente pode fazer à tarde. Tipo, sexta-feira à tarde. Então, Titi, sexta, eu acho que vai ser um dia bem corrido por conta desse compromisso, entendeu? Que vai ser um casamento. Só se aí... for terça, que nem hoje, só que em vez de ser à noite, por causa de Marina, a gente tenta fazer à tarde. Caso ela esteja de férias. Pode ser, a senhora vê com ela direitinho. Tá, tá bom então. A gente então combina, tá bom? Pode ser. Se não houver jeito, eu posso ver com algum professor para me substituir nesse sábado. Para vocês terem aula. Então a gente pode fazer terça pela manhã, que nem nós fazemos no sábado. Naquele mesmo horário, né? De 11 horas. Para mim tá ótimo. Ou de 10 ao meio-dia. É 10, acho que fica ruim para Lucas, né, Lucas? Não, para mim tudo bem, assim... Se... Quando foi esporádico, né? Do jeito... Então, bora fazer assim. A aula de sábado, a gente vai fazer na terça,